Pronto, não vou mandar abraço pra ninguém. Mas não é hora de abraço, é só depois. Abraço e depois... Presta atenção. Presta atenção. Abraço é na segunda parte. Tá? Isso é a primeira coisa. Tá. A pergunta que não quer calar, eu tenho uma curiosidade. Por que é que tu só usa casaco que faz barulho na TV, que o microfone fica assim? Porque o casaco que faz barulho na TV, faz barulho na TV e faz... E é um Por isso que horror eu no gosto. ouvido das pessoas. Mas a ideia Coitado do nosso criativa. operador de áudio, tu Eu tô de acaba mal- com a raça Eu tô da de mal com o pessoa. Marcelo, por isso que eu faço isso. Mas sabe